E aí, meu povo, estamos com mais um vídeo, pessoal, e dessa vez aqui para mais um episódio de Minecraft de férias, pessoal. Já tinha um tempinho que eu não trazia episódios aqui para vocês, então estamos aqui com mais um episódio muito lindo. E galera, dessa vez aqui estamos com a presença do inscrito, o BBCraft. Ele não tá podendo falar, galera, mas ele vai digitar aqui pra gente durante o jogo, beleza? E aí, BB, beleza com você, mano? Digita aí pra nós, pra gente poder conversar. E galera, pro episódio de hoje eu separei uma coisa muito legal pra mostrar pra vocês, que não vai ser nenhuma armadilha, não vai ser nada do tipo. Vai ser o seguinte, galera, a gente vai fazer uma coisa automática aqui, cara. Vai mexer com redstone pra caramba e vai envolver galinhas também, ó. Vocês estão ligados, né? Vocês não estão nem imaginando, mas vocês vão ver como que é legal, galera. Então vambora que vai ser muito top, galera. Bora lá, e não se esqueçam de deixar o joinha aqui no vídeo e de se inscrever no canal também se vocês ainda não estão inscritos, beleza? Então partiu! Então, pessoal, vamos lá então começar a construir aqui a nossa belezura. Os itens que eu separei estão praticamente todas aqui no baú. E o BBCraft vai me ajudar aqui, cara. Mano, por que que essa máscara sua, velho? Por que que você escolheu essa skin, velho? Você gostou? Você gosta muito de zumbi, mano? Que doideira. Deixa eu pegar aqui os itens enquanto isso, então. Deixa eu ver o que eu já tenho. Cara, eu já tenho aqui alguns repetidores aqui já, alguns comparadores. Zumbi bolado. Que zumbi bolado. Ok, né? Beleza, entendi. Vamos lá então pegar os itens aqui, galera. A gente vai precisar desses itens aqui pra gente poder fazer o que eu tô planejando, que vocês vão entender já já. Bibi, você é bom com redstone, essas paradas? Porque às vezes eu me esqueço das coisas, sabe? E aí seria bom ter uma ajuda de alguém que entende, sabe? Eita, começou a chover, cara, que loucura. Vamos lá então, ó. Primeiro de tudo a gente vai colocar um baú aqui. Calma, vamos colocar o baúzinho aqui bonitinho. Ok, galera, aqui que vai ficar os itens que a gente vai ganhar com essa nossa máquina, né? Que é uma máquina muito bacana, vocês vão entender daqui a pouco, ó. Vamos lá então, a gente vai colocar um funil aqui. Eu entendo nada de redstone. Vixe, então nós estamos aqui, nós dois estamos ferrados, Bibi. Nós vamos ter que ralar muito aqui, ó. Mas, a gente capturou alguns ovos de galinha. Você tá com eles aí, ô Bibi? Porque a gente vai precisar deles daqui a pouco, beleza? Mas enfim, vamos lá terminar então, galera. A gente vai construindo aqui bonitinho, tá comigo aqui. Beleza, ok, maninho. Vamos lá então, vamos terminar de construir aqui, ó. Basicamente é o seguinte, a gente vai colocar aqui um slab em cima desse funil, que vai ser aonde, na verdade vamos colocar um ejetor aqui antes, galera, que vai ser onde vai atacar os ovos de galinha, né? Você já deve estar entendendo aí o que que eu tô tentando fazer, galera. Vai ser meio que uma farm automática de galinhas, né? Não sei como que eu posso explicar isso pra vocês, mas isso aqui vai fazer galinha pronta pra gente. Imagina isso, Bibi, churrasco de galinha free, velho. A hora que você quiser vai ter churrasco. Imagina que doideira, hein? Ah, mano, muito bom, né? Mas então, vamos terminar aqui de construir então. Agora a gente tem que colocar aqui em cima mais um funil. Vamos colocar mais um funil aqui em cima. Espero que eu não... altas asinhas no contatinho do pai. Que isso, mano? O BBCraft é funkeiro, galera. Isso aqui é música de funk, velho. Que isso, mano? Tá louco. Mas enfim, né? Vamos lá então terminar aqui de construir. Vamos colocar mais aqui, mais coisas aqui em volta. Ok, tá ficando maneirinho aqui, bonitinho. Vamos lá. Bom, pessoal, na verdade aqui tava quebrando aqui. Eu tô quebrando aqui porque tava errado, cara. Eu sempre me confundo aqui, eu tenho que ir lá dar uma olhada. Mas agora sim, a gente vai colocar aqui mais um quadrado aqui, 3x3, vamos lá. Beleza, e aqui a gente vai mexer com redstone, galera. Agora, olha, fica aqui de olho, Bibi, vê se tá certo, ó. Vê se faz sentido o que eu tô fazendo aqui. A gente não sabe de nada, mas a gente tenta, né? A gente vai colocar aqui um comparador. Beleza, tem que colocar o comparador nessa direção aqui, beleza. Agora aqui a gente vai colocar um repetidor, caraca, peguei errado aqui. Repetidor aqui, beleza. Agora outro repetidor aqui na frente e outro aqui. Você entendeu alguma coisa que eu fiz, Bibi? Ou você também tá sem entender nada, velho? Porque aqui é difícil, né? Mas beleza, ok, entendi, foi nada. Beleza, mano, mas ok, você vai entender daqui a pouco. É o seguinte, você tem algum ovo aí de galinha? Se puder me entregar algum, porque eu vou tentar atacar ele aqui pra ver se tá funcionando aqui a nossa redstone, ó. Deixa eu tentar jogar aqui alguma coisa aqui em cima, dá licença, por favor, do funil. Deixa eu tentar jogar aqui alguma coisa, vamos ver. E joguei, ela vai cair. E tacou, beleza, galera, vocês viram que tá funcionando, né? Tudo que cair aqui dentro desse funil vai ser atacado, né? Então, beleza, ó, vocês estão vendo que já tá começando a funcionar aqui. Agora a gente vai colocar aqui vidros aqui por cima, beleza? Vidro, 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 ok. E agora vamos começar a fazer esse negócio direito, galera. A gente vai ter que achar muito ovo de galinha pra poder ficar bacana, mas vocês vão ver que vai ficar legal, ó. Vamos terminar agora aqui. Bibi, você pode me ajudar aqui, ó? Ai, caraca, a fechar aqui dos lados, ó. Porque é um pouquinho trabalhoso aqui. Mas você tem... você não tem pedra, né? Mas beleza, relaxa que eu vou fazer aqui. Então agora, galera, a gente vai ter que colocar mais funis aqui do lado desse. Tem
colocar um ligado no outro, assim, ó. Porque aí se um cair, vai pro outro, entendeu? É mais ou menos assim que funciona com os funis, né, galera? Bom, beleza, já fizemos isso aqui então. Se vocês estiverem com dificuldade, galera, se estiverem tentando fazer, é só vocês pausarem o vídeo e fazerem aí com mais calma, beleza? Que loucura. Como assim, Bibi? Isso aqui você tá achando loucura, mano? Caraca, o problema é que agora faltou pedra, velho. Eu não sei se a gente vai ter pedra aqui embaixo na nossa casa. Vamos descer aqui. Onde que entrar? Aí, achei. Nossa, mano. Eu tô achando que vai faltar pedra pra nós aqui. Será que tem aqui dentro? Nossa, não vai ter pedra, velho. Ih, vou ter que minerar, galera. Olha que coisa bonita. Vou minerar aqui algumas. E enquanto eu minero, aí a gente, eu já volto. Daqui a pouco, pera aí. Beleza, galera, já consegui aqui juntar muita pedra. Olha aqui, 27, velho, até rápido com essa picareta de diamante aqui, né, muito poderosa. Mas beleza, olha aqui, Bibi, ó, você também, eu sei que você não tá entendendo nada, mas você vai entender daqui a pouquinho. É só você ficar ligado aqui, ó. Então, galera, o que a gente vai fazer agora é basicamente colocar galinhas aqui dentro desses, em cima desses funis, né? E o que que vai fazer? Ah, você tá até subindo aí pra você ver, né, Bibi? Porque é complicado ver ela de baixo mesmo, né? Mas então, pessoal, o que vai acontecer então é basicamente a gente vai colocar muitas galinhas aqui dentro. Elas vão botar ovos, os ovos vão ser atirados, né, pelo ejetor aqui. Eles vão nascer e vão virar galinhas. O negócio é que essas galinhas todas vão ser queimadas, galera. Então, vai ter carne praticamente sempre pra gente aqui com essa invenção. Vocês vão entender um pouquinho melhor daqui a pouco, mas calma que eu tô tentando aqui. Vou fazer uma escadinha pra gente poder subir aqui mais fácil, ó. Beleza, agora é só a gente tampar aqui bem bonito, beleza? Vamos fechar aqui marotinho, ok? Para as galinhas não fugir, né? Ixi, acho que até faltou pedra, velho. Caraca, essa construção aqui precisa de muita... Não faltou não, deu certinho, galera. Caraca, mano. Faltou, foi pouca mais ou menos, sei lá, não faltou muito não. Mas beleza, ó, então agora é o seguinte, pessoal. A gente aqui vai ter que colocar galinhas aqui dentro. Mas antes a gente tem que colocar aqui a lava, né? Porque é onde as galinhas vão, no caso, né, queimarem, né? Se queimarem. Então vamos fazer o seguinte, Bibi, eu vou precisar de pegar lava. Eu tenho um balde aqui, então vamos lá procurar lava? Vem cá comigo que eu preciso de alguém, se aparecer algum monstro, beleza? Aí, você tá com fome, Bibi? Se tiver, eu tenho comida aqui também, tá? Mas beleza, ó, vamos procurar lava então. Você tá vindo aqui? Ixi, você ficou parado. Deve estar digitando. Ok, eu preciso achar lava, galera, que é onde as galinhas vão ser queimadas e vão cair com a carne pronta já, né? E antes aqui tinha lava, não sei se ainda tem. Caraca, acho que sumiu a lava. Que é isso aqui, velho? Quem fez isso aqui? Foi você? Não, não foi você, né, Bibi? Eu sei que você não faria isso. Achei, achei lava, aqui tem lava. Beleza, peguei o balde de lava. Pode vir, Bibi. Beleza, galera, nossa, foi fácil achar isso aqui. Ixi, tá ficando de noite. Mas tudo bem, velho, pelo menos eu tenho a Bibi, o Bibi aqui pra me ajudar, caso eu precise, né? Mas ok, vamos subir aqui então, vamos lá terminar. E eu vou precisar de você daqui a pouco, Bibi, pra colocar ovos lá dentro, tá? Aí o que você vai fazer é o seguinte, você vai colocar alguns ovos lá dentro, tipo, você vai fazer alguns ovos caírem e o resto você vai fazer de galinha, entendeu? Aliás, você pode me entregar que eu faço isso, que isso é um pouco mais difícil de entender. Mas ok, galera, agora vai ser um negócio um pouco complicado, que eu vou precisar de mais blocos. Vou pegar esses blocos seus de terra aqui, Bibi, porque faltou pedra aqui, mais uma vez. Ok, mas daqui a pouco eu te devolvo. Mentira, não vai ter como te devolver não. Foi mal, mas ok, vamos pegar aqui. Cadê as terras? Ok. Vamos tampar aqui bonitinho. E ok, você tá rindo aí, né? Vamos colocar aqui agora a lava aqui dentro. Ah, eu quebrei o vidro, não devia ter quebrado. Ah, eu tenho muito aqui. Vamos colocar aqui então o vidro, deixa eu colocar ele aqui. Beleza, agora a gente vai colocar a lava aqui. Ok, a lava aqui e o vidro aqui. Beleza, galera, então agora o que que vai acontecer? É, sempre que algum ovo cair lá dentro, ele vai ser atirado, vai cair aqui no vidro, vai virar uma galinha, possivelmente a galinha vai ser queimada e vai vir pro baú. Então, Bibi, você está pronto pra gente testar? Cadê você? Você tá perdido, mano? Ah, você tá em cima. Oxi, tava te procurando, cara. Tava até preocupado com você. É, aqui, sabe o que você pode fazer, mano? Você pode quebrar, jogar alguns ovos aqui dentro. Você tem quantos ovos aí, mais ou menos? Você tem uns 20, né? A gente ficou procurando antes aqui do vídeo. Você tem uns 20 ovos aí, não tem? É, tem que esperar. Tô com um. Só tem um? Só um ovo. É sério isso? Ah, 16. 16, ok. Então vamos fazer o seguinte, ó. Você pode jogar 10 aqui. Joga 10 assim pra galinha nascer aqui dentro. E o resto você me entrega, pode ser? Isso, vai. Joga na parede. Joga na parede aqui do lado. Ai, nenhuma nasceu ainda? Caraca, vai. Continua. Vai que vai dar. Nenhuma galinha? Nenhuma? Caraca, velho. Se a gente tá com uma sorte, hein, mano. Acabou? Foi 10. Velho, joga mais duas aí, pelo menos, então. Caraca, velho. Que loucura, mano. Joga mais duas, por favor. Uma, duas. Velho, não nasceu nenhuma galinha. Agora me entrega essas aí, então, que eu vou mostrar pra galera como é que funciona, por favor.
Vai. Ah, ok, agora é o seguinte, galera. Vamos jogar aqui, ó. Eu vou jogar aqui dentro e vocês vão ver o que vai acontecer quando alguma galinha botar. Ah lá, eu joguei aqui. Ah lá, o ovo vai cair lá dentro. Isso aqui vai atirar. Ah lá, nasceu uma galinha. Nasceu uma aqui dentro. Olha aqui, Bibi, olha lá. E aquela galinha ali ainda não tá sendo queimada porque ela é filhotinha. Quando ela crescer, cara, ela vai pegar fogo e vai queimar e vai vir aqui pra esse baú. É, tadinha mesmo, né? Mas ela vai ter que virar comida, né? Então, galera, basicamente essa aqui é a construção. Ela é um pouquinho difícil, né, de vocês entenderem. Mas agora que vocês entenderam, vocês podem fazer o Minecraft de vocês. E vocês vão poder ter galinha pra sempre, né? O único problema nosso aqui, cara, é que era pra ter muito mais galinha aqui, né? A gente vai ter que colocar mais quando a gente achar mais ovos, né? Mas enfim, isso aqui daqui a pouco a gente termina. Mas, galera, a gente vai ficar por aqui nesse episódio, então. Eita, você ficou preso aí? A bebê ficou preso, velho. Vou te tirar daí, calma, cara. Aí, pode sair aqui, ó. Beleza, mas galera, a gente fica por aqui então. Muito obrigado por ter participado, Bibi. É muito legal mesmo o apoio seu aqui no vídeo. E galera, se vocês quiserem participar assim como ele, basta você me seguir no Twitter e no Instagram e ficar de olho aí sempre quando eu postar alguma coisa que eu tô indo gravar, entendeu? Vocês podem falar assim: cara, eu quero participar também. Aí eu vou te chamar e quem sabe você não participa, beleza? Então me siga lá nas redes sociais. E galera, eita, Bibi até saiu do jogo, velho. Mas enfim, galera, vamos saindo aqui então. Até o próximo vídeo, se inscreva no canal, like no vídeo. Falou e fui!